O bruxismo é um apertamento ou um rangimento dos dentes que a gente faz sem perceber de dia ou de noite, que está associado ao estresse e que causa várias coisas na nossa boca. Então, inicialmente, o bruxismo vai deixar os dentes mais retos porque ele causa um desgaste do esmalte. Com o passar do tempo, esse desgaste fica tão grande que o tecido abaixo do esmalte, que é a dentina, é exposto. A dentina, como vocês podem ver aí nessa foto, é bem mais amarelada que o esmalte. E nesses casos, muita gente começa a reclamar de um problema estético e também de sensibilidade quando toma ou come algo gelado. E além disso, o bruxismo também deixa os dentes muito frágeis, então os dentes quebram e trincam por qualquer coisa, e ele também vai causar uma dor de cabeça insana e um cansaço generalizado dos músculos da face depois que a pessoa acorda. Mas a melhor forma para tratar o bruxismo é indo direto na causa e aliviar o estresse para evitar esse rangimento, esse apertamento dos dentes.